Fala galera, meu nome é Carlo Felipe Passi, eu sou especialista em comunicação pessoal e eu queria hoje falar um pouco sobre a diferença entre influência e manipulação. É muito comum que na busca por aumentar a nossa influência, a gente caia no erro da manipulação. Por quê? Porque a influência nada mais é do que o resultado de um processo de aumento de confiança das pessoas em você. Você precisa fazer com que as pessoas aumentem a confiança que elas têm em você, para aí sim elas passarem a aceitar ser influenciadas por você, para comprar o seu produto, para seguir o seu perfil, para seguir por onde você quer que elas sigam. Elas precisam confiar em você para isso. Só que essa construção de confiança, ela tem que ser ou através do convencimento ou através da persuasão, lidando com o raciocínio lógico das pessoas, com argumentos honestos, com até os estímulos emocionais, mas que você nunca tire da pessoa a possibilidade de ela tomar uma decisão racional que seja a melhor para ela. E a manipulação é justamente isso. A manipulação, você omite informações, você quebra o processo de criação de confiança quando a pessoa percebe que ela está sendo manipulada. Então a manipulação, ela é um péssimo caminho, porque ela vai, ao contrário, quebrar a pressuposição de honestidade, de confiança que as pessoas têm em você, e no, ao longo do tempo, você vai, na verdade, é perder influência com as pessoas. Então se você quer aumentar a sua influência, você apele para o racional e para o emocional através da persuasão, convencimento e persuasão, jamais através da manipulação das informações. Se você quiser saber um pouco mais sobre isso, segue aqui o canal do Novo Mercado. A gente está todo dia colocando conteúdos novos para você melhorar as suas habilidades e crescer nos seus negócios.